E aí galerinha, beleza? Hoje a gente tá aqui com o Polo MSI. Estamos com um problema aqui no rádio dele, no som, né? Não sai som nenhum, ó. A gente pode colocar aqui, ó, nas rádios, aumentar o volume todo e nada de sair som. Vamos, já fizemos aqui algumas coisas que poderia ser feito aqui manualmente, ó, pra gente tentar mudar aqui, resetar, né, os parâmetros. Tem como a gente resetar aqui os parâmetros do sistema. Aqui, se acontecer alguma coisa no rádio, a gente pode tentar colocar as configurações de fábrica, redefinir todas. A gente coloca aqui para redefinir e nada acontece aqui de sair som. Tá aqui em mídia, rádio. Era já para sair pelo menos um chiado aqui da rádio, não sai nada, galera. Vamos passar aqui o VCDS, ver se a gente descobre alguma coisa. Ligar a ignição. Vamos entrar lá na configuração de rádio. Também não sei se essa multimídia aqui, esse VCDS, vai informar essa situação de rádio pra gente. Às vezes também não informa, mas vamos tentar. Então, entramos aqui na configuração de rádio, ó. Deu 4 fault codes, 4 códigos de falha. Problema nos alto-falantes, RIA, traseiro, né? RIA. Provavelmente é problema nos 4 alto-falantes, ó. Left, right. A gente vai ter que testar aqui os alto-falantes. Vamos limpar aqui os códigos de falhas. Vamos ver se ele vai voltar aqui, ó. A gente aumentar um pouco o som. Se tiver som, acredito que não vai ter ainda. Não tem som. Código de falha em todos os alto-falantes, ó. Circuito aberto. Vamos ter que tirar o alto-falante ali e ver se o alto-falante tá bom ou não. Então vamos começar aqui retirando o alto-falante traseiro. Acredito que não seja isso, galera. Não é possível, o carro tão novo assim. 2020 já com o alto-falante queimado? Espero que não, né? 8151-8367. Daqui a pouquinho tem mais beijos e abraços. Seguimos juntos com o Biel, com a Geniel. E aí, pessoal, preciso dizer mais alguma coisa? Acho que deu pra mostrar pra vocês, ó. Alto-falante zerado, original, Volkswagen. Queimado, né? Todos os 4 aqui. Não foi por excesso de som não, porque o cliente é bem tranquilo. Acho que eles estão economizando muito no material, galera. Tem um motorzinho aqui da Bosch, ó. Antigamente vinha com 4 parafusos esse motor aqui, ó. Agora tá vindo só com 2. Os outros 2 aqui servem só de guia, mas se quiser colocar um parafusinho ainda dá. Então, pessoal, coloca aí nos comentários aí, pessoal que tem Polo. Costuma queimar o alto-falante fácil? Não queima? Eu não sei, porque aqui tem pouco na região, como a gente mora no interior. Agora que começou a aparecer aqui pra gente. Então vamos falar aqui com o dono do carro. Vamos pedir autorização para substituir aqui os alto-falantes. E se tiver autorização, a gente finaliza o vídeo aí trocando os alto-falantes e deixando tudo funcionando certinho para vocês. Outra coisa bem enjoadinha de tirar desse carro são os grampinhos. Os grampos aqui fixadores. Eles são bem nojentos, galera. Tem que ter uma ferramentinha especial aqui para você poder tirar eles. Esse alicate aqui, ó, saca grampo. Mas na hora de desmontar, a maioria deles aí, às vezes até sai quebrado. Ó, esses encaixes aqui são muito frágeis. Então, pessoal, substituímos aqui os alto-falantes. O judicial que barrou Renan Calheiros como relator da comissão. Resolveu o problema e era só os alto-falantes queimados. 4 alto-falantes aqui queimados. E aí? Tu não é inscrito no nosso canal, se inscreve, não esquece de deixar o seu like e deixa aí nos comentários o que você acha aí de um carro aí com 1 ano de uso aí, 2 anos de uso, queimar os alto-falantes assim tão rapidamente. Eu acho que deveria durar mais. Eu tiro ali, por exemplo, ali ó, o nosso Corolla ali, ó, que ele é 2002. Os 4 alto-falantes são originais e funcionam 100%, sem roncar, sem nada. E então eu acredito que deveria durar mais pelo valor que você paga num carro zero desse, né, galera? Mas deixa a reflexão aí pra vocês. Tamo junto, fiquem na paz. Valeu, galera!